Hoje a gente vai gravar um vídeo mostrando como é a casa que nós estamos morando aqui na Itália. Então, vamos entrar. Bom, a porta, ela é essa daqui e ela dá direto para a rua. E assim que a gente abre a porta, nós temos acesso a esse hall. Esse hall, ele é só dessa casa, a gente não compartilha esse hall com ninguém. Então, todas essas coisas que estão aqui são nossas. A gente basicamente agora colocou coisas mais de inverno, para a hora que a gente precisar sair, então já deixar as coisas aqui embaixo. Esse hall, ele tem aqui um espaço basicamente para a gente colocar os nossos sapatos. Dá para ver que tem um aquecedor aqui também e um espelho para você checar se tá tudo bem com você antes de sair. Aqui a gente também deixa guarda-chuva, a nossa mochilinha, carrinho de compras também fica aqui. E essa lata de lixo que a gente usa para colocar lixo orgânico. E aqui, nesse canto, é como se fosse um depósito. Então a gente deixa para colocar os lixos separados por tipo. A gente colocou uma plaquinha aqui também para que a gente consiga saber que lixo que é recolhido em cada dia. Passa praticamente todos os dias, menos domingo. Então a gente vai acumulando, vai deixando aqui os sacos. E fica basicamente vassoura, rodo, saquinhos de lixo. A gente usa essa parte para guardar essas coisas. Aqui, essa é uma casa que tem bastante quadro. É uma coisa que a gente gostou bastante quando a gente chegou. Tem quadro espalhado praticamente pela casa inteira. E tem uma foto ali bem legal que dá para ver aqui a cidade com neve, que é algo bem extraordinário aqui. Esse é mais um dos quadros que tem aqui. Ele também fica no hall. A gente acha ele muito bonito e é uma casa que tem bastante enfeite, bastante decoração também. Bom, essa casa, é importante dizer, ela é alugada e nós só conseguimos alugar essa casa por conta da agência que fez e que está fazendo todo o processo de cidadania pra gente, porque não é tão simples alugar uma casa aqui por tanto tempo, se você não ganha em euros, se você, enfim, não é europeu. Então, por conta disso que a gente conseguiu alugar com facilidade. E do hall, a gente sobe aqui esse lance de escadas e chega aqui, temos duas portas. Essa primeira porta aqui é a porta em que fica a máquina de lavar roupa. Nós abrimos aqui e ela fica aqui escondidinha junto com os produtos de limpeza e sabão, enfim, coisas de roupa. E essa outra porta aqui fica um banheiro. Esse banheiro não é o banheiro principal da casa, mas é o banheiro que a gente toma banho e vocês vão entender por que que a gente toma banho aqui. A gente usa ele só para isso, só para tomar banho mesmo. Tanto que a saída ali da máquina de lavar roupa, ela vai para o vaso. Então, esse banheiro não é um banheiro que a gente usa, não usamos o vaso aqui, só o chuveiro mesmo. E esse é o banheirinho, é o nosso cantinho de tomar banho. Em cima aqui da porta da máquina de lavar roupa, fica essa outra porta que tem o aquecedor. Então, o aquecedor da casa, ele fica aqui dentro. Bom, então aqui sim começa a casa, de fato, e logo que a gente termina de subir as escadas, do meu lado direito, tem uma sacadinha, que agora, por conta do frio, nós não estamos abrindo e nem usando, mas no verão é bem gostoso, tomar um sol, a gente costuma colocar o varal para secar roupa aqui também, e essa é a vista. Bem aqui do lado da sacada fica um interfone, que não funciona, até onde a gente sabe, e o termostato. Demorou assim bastante, faz 2 meses e pouco que a gente tá aqui. Semana passada eu consegui entender como que ele funciona para deixar automático. Então eu deixei num esquema aqui que ele liga das 6 da manhã até as 8 e depois à noite das 18h30 até as 21h30, automático. Qualquer momento eu posso ligar ele ou desligar, mas assim eu não preciso fazer nada e a gente acorda de manhã com a casa já um pouco mais quentinha.
Bom, então o termostato está aqui, a escada está bem aqui na minha frente, e aí, seguindo reto aqui a escada, nós temos a sala, que eu acredito que seja o cômodo principal aqui dessa casa, e a sala aqui é tudo junto, então tem a mesa e o sofá, não tem uma sala específica para isso. E aí, é uma sala bem, bem espaçosa, bem grande. Nós fizemos só algumas pequenas adaptações, por exemplo, a manta que tá no sofá, as capas das almofadas, mas todas as outras coisas já estavam aqui. Ali tem a TV, mais um aquecedor, vocês vão ver que nessa casa tem aquecedor em todos os cômodos, sempre embaixo das janelas. Nós deixamos a cortina dessa forma para iluminar mais, vocês poderem ver como é a vista daqui também. Nós estamos em um ponto bem alto da cidade, então dá para ver bastante coisa e a vista realmente é maravilhosa. Bom, esses quadros também já estavam aqui. Eu particularmente gosto muito, acho que dá um charme na casa, fica muito bonito. E aqui é a parte onde ficam os livros. Os livros ali de cima já estavam na casa. E esses foram livros que nós trouxemos ou compramos aqui na Itália mesmo. Tem essa máquina de café que já estava aqui, mas infelizmente ela não funciona. E esse é o nosso molden da internet. Dois jogos nossos de tabuleiro. Aqui tem mais um quadro que a gente também acha bem bonito. E uma cristaleira bem linda também. Todas as coisas que estão dentro dela já estavam na casa. Esse relógio, infelizmente, não funciona. Inclusive, nós falamos com o proprietário aqui da casa, perguntando pra ele se não tem como fazer funcionar, mas ele disse que tá quebrado, é só de decoração mesmo. E, inclusive, eu queria falar que aqui, pelo menos a experiência que nós tivemos com o proprietário tem sido muito boa. Tudo que nós precisamos, alguma coisa quebrou ou precisou trocar, ele foi bem solícito, resolveu no dia, no máximo no dia seguinte. Então, tem sido bem, bem legal isso pra gente. Aqui, esse móvel, o móvel que a gente deixa a fruteira e todos os globinhos de cidades que nós conhecemos, nós fazemos coleção de globinhos e são de cidades todas aqui da Itália. E aquela imagem aqui também de Bagnoregio, nós também achamos bem bonito, uma ilustração, resolvemos comprar. E aqui temos a nossa Alexa, que serve como o nosso porta-retrato digital. Bom, e aí partindo aqui da sala, a gente tem acesso aqui a esse cômodo, que é um quarto, mas nós fizemos de escritório. Então ele tem aqui do lado um sofá. Então esse sofá a gente praticamente não usa, mas ele tá aí. Aqui a mesa de trabalho, parte toda de escritório, computador, caneta, lápis, caderno. E também deixamos a cortina aqui aberta desse jeito. A vista é bem parecida com a vista da sala. Elas estão na mesma posição, as duas janelas. E uma coisa bem legal é que essas duas artes aqui, esses dois quadros, nós descobrimos que tem em vários lugares aqui na cidade. Não só nessa casa, mas em outras casas que nós já visitamos. E até alguns lugares públicos também. São quadros do festival que tem aqui, que é o festival de verão. E são quadros bem legais. E acho que deu pra ver que tem mais outros quadros por aqui também. Tem mais esses três quadros aqui, nessas duas paredes. E toda essa tubulação aqui que vocês estão vendo é a do aquecedor. Então, quando a gente liga o aquecedor, ou quando ele está programado para ligar, a gente escuta o barulhinho aqui dele. Bom, desse lado a gente esconde, né? Ou pelo menos a gente tenta esconder o segundo varal, que não deu muito, né? Não tivemos muito sucesso, mas a gente tenta. Mais quadros também, bem lindo esse quadro. E esse cômodo, ele é bem interessante, porque ele tem duas portas. Essa porta, que foi a porta que nós entramos, e essa outra porta, que é a porta que dá para o quarto. Então, aqui a gente só deixa esse móvel apoiado com algumas coisas, porque a porta não segura, então a gente deixa ele aqui. E aí, vamos para o quarto. Esse quarto também tem duas portas, essa porta aqui que o Gui vai entrar agora, e essa outra porta aqui, que a gente já vai mostrar onde que dá.
Os cômodos dessa casa são bem grandes, são bem espaçosos e o quarto não é diferente. Eu acho que dá para ter uma noção de que ele é um cômodo grande. É, o armário é imenso, eu não sei se pelo vídeo vai dar para ver o tamanho desse armário, mas ele é muito grande, é de madeira maciça mesmo, e muito provavelmente todos esses desenhos de flores que tem nele foram feitos à mão. Acho que agora dá para ter uma ideia melhor do tamanho desse quarto. É, tudo que tá aqui já estava aqui, nós só compramos o cesto de roupas, que a gente gosta de deixar aqui. É um pouco mais fácil pra gente. É, e aqui dá pra ver também que tem um aquecedor, mais uma vez, embaixo da janela. Aqui nós já temos uma outra vista, na verdade é a vista da porta. A nossa porta tá bem aqui embaixo. Então quando a gente sai, abre a porta, a gente vê basicamente o que tá aqui. Dá pra ver que tem uma escada. E também, mais uma vez, quadros. Dá pra ver que tem dois quadros aqui nesse quarto. Uma cama bem grande, bem espaçosa também. Bom, e seguindo a outra porta aqui do quarto, a gente chega aqui nesse hall, acredito que isso seja um hall. É, tem um... não sei o nome, é tipo um mancebo, mas é de parede, para pendurar a toalha, enfim. E aqui nós chegamos no banheiro, que seria o banheiro principal da casa. Mas aí vocês vão entender por que a gente não usa esse banheiro para tomar banho. Bom, esse é o banheiro e a gente faz tudo aqui, menos tomar banho. Bem no dia que a gente chegou, eu questionei pro pessoal, falei, tá, mas onde que toma banho? E aí eles mostraram este local. Aí eu falei, ah, tá, interessante. Mas aí na primeira noite a gente tentou tomar banho aqui. Eu vou entrar dentro dessa banheira pra vocês terem noção de como que seria tomar banho aqui. Na verdade, como que foi por uma vez só. Você tem que sentar aqui. E eu tenho 1,78m, então não sou assim gigante, mas também não sou muito pequeno. A Ju, que é menor do que eu, também não consegue ficar assim muito bem aqui. E aí ele pega essa duchinha aqui e vai tomando banho sentado e tudo mais. Mas é muito estranho, porque sempre uma mão está ocupada com a ducha e a outra com o sabão, às vezes não dá muito certo. Imagina que a água vai para tudo quanto é lado. Não tem ralo, muitos ralos aqui perto, acho que não tem nenhum talvez. Então foi bem ruim, assim. Então, logo no segundo dia a gente já deu um jeito de tomar banho no outro banheiro. Mas o resto é tudo bem, que vocês conseguem ver a pia, a gente, enfim, é bem iluminado para poder usar o espelho. Esse aquecedor aqui com as toalhas, de alguma forma, não sei como funciona isso, mas esse é o que mais esquenta na casa toda. Ele recebe mais água quente do que os outros. Então ajuda muito a secar as toalhas, às vezes até roupa a gente seca aqui. Aí temos o bidê, que é uma tradição italiana que a gente não aderiu 100%, e o vaso. Aqui tem uma meia janela, que a outra metade vai acabar ali na cozinha. E eu queria mostrar a descarga aqui da Itália, que pra mim foi novidade. Nunca tinha visto descarga desse jeito. Mas aqui, em muitos lugares, você pressiona esse pino pra cima e a descarga vem. Vou dar uma descarga só pro vídeo. E aqui na Itália, tudo vai no vaso, assim, por exemplo, papel higiênico, joga tudo no vaso normal. Mas lencinho umedecido, fio dental, coisas que não são papel higiênico, nós tivemos que comprar um lixinho para poder colocar, porque senão realmente ia entupir e não ia dar muito certo. Bom, saindo do banheiro, aqui está o quarto, tem essa porta assim, que é para separar, e aqui a gente chega na cozinha. Não é uma cozinha muito grande, a gente às vezes fica se batendo aqui um pouco para fazer as coisas, mas tem o que a gente precisa. Aqui tá a geladeira e aqui a gente usa para colocar vitamina, creatina, enfim, remédios e garrafinha de água. E daí vindo para cá, aqui a gente tem a pia normal, o fogão, e aqui nós temos a máquina de lavar louça. É uma máquina bem grande, ela é de 14 serviços, então é uma máquina realmente grande. Aqui é um mistério, isso daqui. A gente acredita que seja como se fosse uma churrasqueira, é bem parecido com uma churrasqueira nossa, porque ela tem até um formato assim, diferente, mas não é mais utilizada, tanto que esse forno já estava aqui quando nós chegamos.
Aqui a gente guarda basicamente temperos. Aqui vocês podem ver que nós lavamos louça, porque a louça está aqui. Aqui esse armário pra gente foi bem curioso quando nós vimos, porque ele não abre aqui, não tem porta aqui. A porta dele é aqui e é onde ficam as panelas e tampas de panelas. Aqui a gente usa para guardar pão e bolachas e coisas que nós estamos consumindo no momento. Aqui fica a jarra de água, que a gente usa para filtrar a água aqui da torneira. E aqui, basicamente, copos, pratos e outras coisas mais. Parte de cozinha. Algumas coisas nós precisamos comprar. A gente chegou, foi sentindo o que tinha, o que não tinha. Então, precisamos comprar alguns copos. Eu acredito que foi mais copo, esses bowls para comer fruta, cereal. Mas no mais, a casa é bem completa, tinha bastante coisa. E nós utilizamos sim a máquina de lavar louça. Basicamente a gente intercala, uma semana a gente usa a máquina, outra semana a gente lava. Essa semana, em específico, a gente resolveu lavar louça porque nós compramos esse secador aqui, escorredor, na verdade, de louças. E aí, por isso que a gente tá utilizando e lavando a louça, né, na mão, mas a máquina quebra um bom galho, principalmente na nossa rotina doida do dia a dia. E aqui na geladeira, nós gostamos muito de ímãs e nós compramos em cada cidade que nós visitamos, nós compramos um. Então tem, por enquanto, aqui 5 ímãs, contando com o Spoleto, porque afinal também conhecemos o Spoleto. E aqui nós deixamos como lembrança o recibo do nosso primeiro jantar aqui em Spoleto, dia que nós chegamos muito cansados, a gente não lembrava nem o nosso nome, nem quem a gente era, não sabia nem como funcionava o restaurante, chegamos perdidos, não sabíamos nada, gente. Então, esse foi o valor para um menu fechado, a gente comeu muito bem. Estava muito quente no restaurante, mas enfim, isso é só um detalhe. Mas a gente deixa como lembrança aqui também. Bom, e aqui em cima da escada tem um espaço reservado só para decorações, nós não mexemos em nada. Tudo que está aqui já estava aí. E dá para ver que tem um quadro bem grandão lá atrás também. E eu acho bem charmoso, acho que fica bem bonitinho. O teto dessa casa também é muito legal. Ele tem essas ripas de madeira, não só aqui na sala, mas também no quarto, nos outros cômodos, é a mesma coisa. E uma coisa que a gente acha bem bonito aqui da sala é esse lustre. A gente acha ele muito, muito, muito bonito. E, inclusive, ele tava com algumas lâmpadas queimadas e nós acrescentamos, compramos mais lâmpadas para ele ficar bem iluminado. E ele dá um destaque bem legal aqui. Saí aqui na sacada num frio de mais ou menos uns 10 graus, só para encerrar o vídeo, mas para falar que esse foi um tour, um passeio aí pela casa que nós estamos morando e nós esperamos que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, se inscrever e deixa seu comentário também, que a gente quer muito saber o que você achou.